3 problemas da toxina botulínica no bruxismo. Você sabe que hoje a toxina botulínica é um instrumento de trabalho muito utilizado em várias condições estéticas e até mesmo funcionais. Mas será que no bruxismo, pacientes que rangem os dentes, eles precisam disso? Quais os problemas que a gente pode decorrer dessa aplicação? E hoje eu vou te mostrar 3 problemas da toxina botulínica ao ser aplicada para pacientes com bruxismo. Eu sou o professor André Porporati, dentista, professor e pesquisador em bruxismo, DTM e neuropatias, e aqui você vai aprender a organizar o seu raciocínio para diagnosticar mais, com mais segurança, com maior rapidez e tratar seus pacientes sempre com excelência e resultados duradouros. Então já aproveita, curte esse vídeo e já segue o canal para não perder nenhuma dica, porque nós temos todas essas dicas de consultório todos os dias. E existem então 3 principais problemas e garanto que a terceira você não conhece e é realmente grave no seu paciente. A toxina botulínica, ela é um derivado de uma bactéria Clostridium botulinicum que foi por muito tempo utilizada para tratamento de problemas estéticos, rugas de expressão, contrações musculares mais exageradas. E isso está super indicado, está super interessante fazer esses procedimentos. Mas quando a gente vai para o bruxismo, para as contrações musculares, o músculo aqui do rosto, o masseter temporal, será que a gente vai aplicar? Vou te dar 3 exemplos, e o 3 é realmente um grande problema hoje em dia ser discutível. Vamos lá, vem aqui para o meu caderno que eu vou te mostrar tudo isso. Então vamos lá, quais são esses 3 problemas que a gente vai encontrar aqui na toxina botulínica? O primeiro deles que a gente pode destacar é a sua ação periférica. André, o que significa isso? O que seria essa ação periférica? Quando a gente aplica a toxina botulínica, por exemplo, no músculo aqui do masseter ou no temporal, ele vai agir diminuindo a contração muscular. O seu mecanismo de ação é porque ele bloqueia um neurotransmissor, um transmissor liberado por um neurônio, que é chamado acetilcolina. A acetilcolina é responsável pela contração muscular. Se a gente bloqueia a acetilcolina, não tem contração muscular, ok? Mas a sua ação vai funcionar apenas nas fibras musculares onde a toxina botulínica entrou em contato. Logo, sua ação é totalmente periférica, agindo somente nas fibras musculares onde teve contato. Perfeito, entendi. Mas qual o problema disso? O problema é que o bruxismo que a gente conhece, o bruxismo que é esse hábito, esse comportamento de ranger, bater, encostar ou apertar os dentes, é um hábito de origem central. Então a gente tem um despertar cerebral, a gente tem um micro despertar cerebral, tem movimentos cerebrais, ondas cerebrais acontecendo, que depois tem uma cascata de eventos que vão, ao final dessa cascata, desencadear uma atividade muscular mastigatória rítmica, que é nada mais, nada menos do que a contração muscular que vai levar a um apertar, ranger, bater e encostar os dentes. Beleza? Só que a origem do bruxismo está central, está no cérebro. Então tem uma origem central e a ação da toxina é apenas periférica. Logo, a gente não vai tratar o bruxismo, porque a gente não vai agir na sua origem, a gente vai agir apenas na periferia disso. Tudo bem, vamos continuar a refletir e pensar um pouco mais sobre isso. Então voltamos aqui para o meu caderno e vamos a nosso segundo problema, né? Deixa eu botar em verde aqui. Nosso segundo problema está relacionado a não conseguir, a gente não faz a aplicação, a gente não aplica em um músculo principal que acontece o bruxismo, que é o músculo pterigoideo lateral.
O músculo pterigoídeo lateral é um músculo que ele fica aqui do lado do rosto, é um músculo, na verdade, interno, que ele é acoplado, por exemplo, ao disco e à cabeça da mandíbula. O pterigoídeo lateral é o músculo responsável que tem a sua função de fazer lateralidade. E quando que a gente faz lateralidade? Em movimentos de ranger ou até mesmo movimentos de bater os dentes. Logo, se a toxina botulínica ela não age nesse músculo, porque a gente não consegue injetar lá, o seu acesso é muito interno, é muito difícil, teria que fazer usando, por exemplo, um ultrassom para guiar essa aplicação, o que é muito complexo e exige muitos estudos para isso. Não é impossível, mas é muito trabalhoso, né? E a gente não faz rotineiramente no dia a dia. Então a gente não consegue injetar a toxina botulínica num dos principais músculos de lateralidade, que é o pterigoídeo lateral. Ou seja, os movimentos de lateralidade, de ranger, né, e bater os dentes não são bloqueados. E hoje, o bruxismo do sono, mais ou menos 80% deles é um bruxismo de contração fásica, ou seja, um bruxismo onde a gente pode ter ranger de dentes ou o bater de dentes. 80% geralmente do bruxismo do sono é fásico. Logo, se eu aplicar toxina botulínica em masseter temporal, eu não vou bloquear 80% da movimentação, que é lateralidade, que é pterigoídeo lateral. O que nos faz refletir no nosso segundo problema aqui. Mas vamos continuar. Vamos ao nosso terceiro e ao principal problema aqui, ou mais alarmante de certa forma, que é um estudo que foi feito por uma pesquisadora chamada Karen Raphael. E nesse estudo, ela mostrou, inicialmente em animais e depois mostrou em seres humanos, que a aplicação frequente da toxina botulínica em músculos da mastigação, como masseter temporal, pode levar à diminuição do côndilo ou diminuição da densidade óssea. Vou escrever aqui bem bonito para vocês. Da densidade óssea. O que é isso, André? O que isso quer dizer? Quer dizer que a aplicação de toxina botulínica nos músculos masseter e temporal pode levar, com o tempo, uma falta de uso da articulação e, por uma estimulação de osteoclastos, diminuir a densidade óssea, causar até erosões, começar processos degenerativos. E aí a toxina botulínica não é aquela coisa que não dá nada, não tem nenhum problema. Não, tem problemas sim, tem problemas que a gente precisa investigar melhor. Então, um pouco de cautela. A toxina botulínica sim tem as suas indicações, tem casos específicos onde a gente vai indicar. Mas aqui vocês estão vendo que existem pelo menos 3 principais problemas da toxina: a sua ação periférica, a sua não aplicação ou não uso no pterigoídeo lateral, um músculo super importante. E estudos vêm mostrando que pode levar a uma diminuição da densidade óssea. Claro, não é na primeira aplicação, mas às vezes aplicações mais frequentes. E é por isso que você precisa estar atualizado. E aqui nas próximas aulas a gente vai aprender um pouco mais sobre diferentes condições de bruxismo, DTM, neuropatias, travamentos, estalos. Vamos aprender mais sobre a toxina botulínica também. Para você não perder nenhum conteúdo aqui, você precisa seguir o canal e já colocar aquela curtida para o YouTube te entregar mais esses conteúdos e mais essas dicas e informações que vão te dar segurança na hora de atender um paciente com dor, com bruxismo, com neuropatias, com disfunção temporomandibular. Então, não esqueça disso e eu te aguardo no próximo vídeo. Até mais!